Ligação Total. Mensagem do dia. Mensagem do dia por aqui. Hoje eu tenho um texto aqui de Arnaldo Jabor, mas assim, né? É, obviamente já escrito há bastante tempo, né? Ele fala de um hoje, né? Um hoje de muito tempo atrás, até porque alguns dados no meio do texto dele a gente percebe isso. Mas em algumas situações se encaixa tão bem com o nosso momento presente. E o título diz o seguinte: nossos dias melhores nunca virão? Sabe, ando em crise. Numa boa, nada de grave, mas ando em crise com o tempo. Que estranho presente é este que vivemos hoje. Correndo sempre por nada, como se o tempo tivesse ficado mais rápido do que a vida, como se nossos músculos, ossos e sangue estivessem correndo atrás de um tempo mais rápido. Olha, as utopias liberais do século XXI diziam que, aliás, do século XX diziam que teríamos mais ócio no século XXI, mais paz com a tecnologia, enfim. Acontece que a tecnologia não está aí para distribuir sossego, muito pelo contrário. Para incrementar competição e produtividade, não só das empresas, mas a produtividade dos humanos, dos corpos. Tudo sugere velocidade, tudo, urgência. É um corre-corre, nossa vida está sempre aquém de alguma tarefa. Você não tem essa impressão, abrindo um parênteses aqui, que você está sempre atrás, né, de todo mundo? Que você tem que correr mais rápido? Eu, às vezes, tenho essa impressão. Fecha parênteses. A tecnologia nos enfiou uma lógica produtiva de fábricas vivas, chips, pílulas para tudo. Não é verdade? Funcionar é preciso, viver não é preciso. Estamos todos aí numa ejaculação precoce que parece que é a nossa vida nesse momento. Um gozo sem prazer quantitativo. Antes tínhamos passado e futuro. Agora tudo é um enorme presente. Na expressão de Norman Mailer, eu acho que é assim que lê. E este enorme presente nos faz boiar num tempo parado, mas incessante, num futuro que não para de não chegar. Veja isso. Antes tínhamos os velhos filmes em preto e branco, fora de foco, as fotos amareladas que nos davam a sensação de que o passado era precário e o futuro seria luminoso, né? Nada. Nunca estaremos no futuro. E sem o sentido da passagem dos dias, de começo e fim, ficamos também sem presente. Estamos cada vez mais em trânsito, como carros, como celulares. Somos circuitos sem pausa e cada vez mais nossa identidade vai sendo programada. O tempo é uma invenção da produção. Não há tempo para os bichos. Se quisermos manhã, dia e noite, temos de ir morar no mato. Há alguns anos eu vi um documentário chamado Tigreiro, do cineasta finlandês Mika Kaurismäki, acho que é assim, e do Jim Jarmusch, sobre um filme que o Samuel Fischer ia fazer no Brasil em 1951. Vejam isso, ele veio na época e filmou uma aldeia de índios, isso em 1951, vou repetir. Isso no interior do Mato Grosso, filmou uma aldeia de índios. A produção não rolou e em 92, apenas em 92, Samuel Fischer, já com 83 anos, voltou à aldeia e exibiu para os índios um material colorido de 50 anos atrás. E também ele, nesse momento, registrou os índios vendo o seu passado na tela. Eles nunca tinham visto um filme e o resultado é das coisas mais lindas e assustadoras que já vi, disse ele. Bom, eu vi os índios, disse Samuel, descobrindo o tempo. Eles se viam crianças, viam os seus mortos ainda vivos e dançando. Seus rostos viam um milagre. A partir desse momento, eles passaram a ter passado e futuro. Foram incluídos num decorrer, num devir que não havia. Hoje esses índios estão em trânsito entre algo que foram e algo que nunca serão. O tempo foi uma doença que passamos para eles, como a gripe. E pior, as imagens de 50 anos é que pareciam mostrar o presente verdadeiro deles. Eram mais naturais, mais selvagens, mais puros naquela época. Agora, de calção e sandália, pareciam estar uma espécie de passado daquele presente. Algo decaiu, piorou, algo involuiu neles.
Lembrando disso, outro dia eu fui atrás de velhos filmes de 8mm que meu pai rodou há 50 anos também. Queria ver o meu passado, ver se havia ali alguma chave que explicasse o meu presente hoje, que denunciasse algo que perdi. Ou que o Brasil perdeu, né? Em meio às imagens trêmulas, riscadas, fora de foco, vi a precariedade da minha pobre família de classe média, tentando exibir uma felicidade familiar que até existia, mas precária. Constrangida. E eu ali, menino, comprido, feito um bambu no vento, já denotando a insegurança que até hoje me alarma. Minha crise de identidade já estava traçada. E não eram imagens de um passado bom que decaiu, como entre os índios. Não. Era um presente atrasado, aquém de si mesmo. A mesma impressão eu tive ao ver o filme famoso de um autor famoso aí, né? Onde ele mostra um carnaval carioca de 1942, únicas imagens em cores do país naquela época. Pois bem, dava pra ver nos corpinhos dançantes do carnaval, sem som, uma medíocre animação carioca, com pobres bailarinas, em tímidos maneios, galãs fraquinhos imitando outros galãs, uma falta de saúde no ar, uma fragilidade indefesa e ignorante daquele povo, iludido pelos burocratas da capital. Bom, aqui ele entra num outro termo, né? Dava pra se ver ali como no filme de minha família estavam aquém do presente deles, que já faltava muito naquele passado. Bom, vendo aqueles filmes americanos dos anos 40, não sentimos falta de nada dos anos 40. Com suas geladeiras brancas, telefones pretos, tudo já funcionava como hoje. O hoje deles é apenas uma decorrência contínua daqueles anos. Mudaram as formas, o corte das roupas, mas eles, no passado, estavam à altura da sua época. Enfim, a depressão econômica tinha passado como um grande trauma e não aparecia como nosso subdesenvolvimento endêmico. Para os americanos, o passado estava de acordo com a sua época. E em 42, éramos carentes de alguma coisa que não percebíamos. Olhando o nosso passado, é que vemos como somos atrasados no presente. Nos filmes brasileiros antigos, parece que todos morreram sem conhecer os seus melhores dias. E nós hoje, nesta infernal transição entre o atraso e uma modernização que nunca chega, diz Arnaldo Jabor aqui. Sem futuro, vivemos nesta ansiedade individualista, medíocre, nesse narcisismo brega que nos assola na moda, no amor, no sexo, nesta forma de aparecer para existir. O nosso atraso cria a utopia de que um dia chegaremos a algo definitivo. Mas ser subdesenvolvido não é não ter futuro, é nunca estar no presente. Eita textão, hein? Arnaldo Jabor aqui foi punk na sua colocação. Tá aí o nosso texto, a nossa mensagem do dia. Que você sabe, agora tem a parceria da loja Divina Cor. Gente, olha só, faça suas compras na loja Divina Cor. E além de fazer suas compras daquelas roupas lindíssimas que você só encontra na Divina Cor, você participa do sorteio de um cesto de Páscoa e um vale compras no valor de R$200. É isso mesmo. É a loja Divina Cor que está localizada lá em Santa Terezinha, Bom Princípio, na rua Pedro Nais, 275. Telefone WhatsApp 998075284. Então, você já sabe, dá uma passadinha na loja Divina Cor para você faturar, quem sabe, essa linda cesta de Páscoa. Ainda um vale compras no valor de R$200. Loja Divina Cor, sempre com promoções especiais. Visite hoje mesmo. No Ligação Total, mensagem do dia.